Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos. E hoje eu tenho uma perguntinha para fazer para vocês aí, se vocês já estão se preparando para as festas de final de ano. Se vocês que trabalham, principalmente quem trabalha com vendas, né? Se vocês já estão fazendo as peças de Natal, de Ano Novo. Então aqui eu já tô adiantando um pouquinho para vocês um vestido de Ano Novo, né? Claro, vocês podem fazer qualquer cor que vocês quiserem. Podem fazer para Natal também. Um vermelho desse daqui fica maravilhoso. É, eu não sou muito de usar branco. Aliás, acho que quase nenhum, nenhuma virada de ano eu passei com um branco. Eu gosto assim de um amarelo, um verde, um azul. Então, assim, esse modelo vocês podem fazer realmente da, co da cor que vocês quiserem. Tá? Mas aqui, só para ficar aquele branco, né? Que todo mundo já conhece para o ano novo. Eu fiz ele todo em branco, né? E o que vocês vão precisar aqui? Eu trabalhei com o fio Verão, tá? Verão da Círculo, e o fio Encanto da Círculo, que é o fio metalizado. Mas vocês podem usar fio Anne, amigurumi, vocês podem usar um barroco até a espessura 4, vocês podem usar Bela, vocês podem usar a Camila... Gente, tem inúmeros fios que vocês podem usar para fazer esse vestido aqui. E aí vocês usam o fio, né, que vocês têm mais mais facilidade para vocês comprarem na cidade de vocês e o fio que vocês estão mais acostumados, acostumadas mesmo a trabalhar. E esse metalizado aqui é só um um charme que vai dar aqui no vestido. Claro, se vocês não quiserem trabalhar com esse fio, porque ele é um pouquinho mais caro, tá? É, vocês podem usar. Fazer as franjinhas com o mesmo fio que vocês trabalharem no vestido. Mas, assim, olha, eu já vou adiantando que vai dar um... A, o, di, o diferencial do vestido realmente vai ser a franja com o fio metalizado, tá? A minha agulha aqui, no começo, foi com a 5,5. E, e, claro, tem aquelas pessoas que não gostam de trabalhar com agulha grossa. E aí, vocês trabalham com a agulha que vocês... Né? A preferência de vocês. Ai, Kátia, mas aí como é que eu faço com, com o tamanho das correntinhas? Muita gente não tem entendido o que, que eu falo aqui todos os vídeos, quando eu começo aqui na parte de cima, né? A gente vai tirar a medida ah, do ombro, né? Se vocês forem fazer para vender, se vocês trabalham sob, sob encomenda, eu sugiro que vocês peçam a medida do ombro da pessoa. Então, a, né, de ponta a ponta do ombro. Então, vamos supor aqui, ó. Aqui deu cinco. Deu. Ó, oh, 48 centímetros de ombro, tá? Então, se a pessoa tem esses 48 centímetros, Cátia, quantas correntinhas eu vou fazer? Isso vai. O que, que vai determinar aqui? Vai ser o fio que vocês forem usar, a agulha que vocês forem usar, tá? E a, a largura da laçada de vocês, porque tem gente que tem o um ponto mais apertado e tem gente que tem o um ponto mais largo. O que, vai, o, que, o que vocês têm que prestar atenção é 44, 48 centímetros de ombro, então tá aqui, ó. Não importa a quantidade de corrente, gente. É isso que vocês têm que entender, tá? Aí nessa peça aqui, como a gente vai fazer o aumento aqui na, da cintura para baixo? Então, se a pessoa tem o um quadril largo, aqui não tem problema, né, de começar com a parte. A par, é, como a gente começa aqui em cima, não tem problema de começar com menos correntes, né? Porque a gente vai. É, Aumentar o, o vestido conforme, né, as carreiras que a gente for fazendo. Tem peças que são peças retas, e aí sim, se a pessoa tem o quadril mais largo, eu sugiro... Isso eu já tô tirando dúvidas até de outros vídeos, tá? Se a peça for reta, eu sugiro que peça... a Ou o seio é mais largo, né? A, é, a parte mais larga do corpo da pessoa, vamos, vamos dizer assim, que fica mais fácil para entender... Pega, é, pega a medida então vamos para a pessoa tem 110 de busto então 110 de busto a pessoa vai ter que começar com 55 centímetros lá em cima da blusa tá para poder fazer uma blusa reta e que vá passar pelo busto ou vamos supor o quadril seja um metro e dez vocês entenderam então assim não importa a quantidade de correntes o que vai determinar aqui vai ser o tamanho aqui que vocês vão medir tá no caso aqui do, do vestido, o ombro aqui, então, o meu tem 48. Esse vestido aqui serve um tamanho M para G, tá? Claro, se você quer fazer um GG, o que, que você vai fazer? Ai, Katia, quantas correntes eu, eu começo? Gente, não adianta perguntar, porque eu não tenho. Olha, depende do fio que vocês forem usar, da agulha que vocês forem usar. É só vocês medirem, então, o ombro de vocês ou da pessoa, né? Da cliente. E aí, vocês vão fazendo as correntinhas e vão né? Coloca a correntinha aqui em cima, vai colocando o fio. Aqui, ó, vamos supor que aqui seja, né, as correntinhas. E vai medindo aqui de acordo. Ó, vamos supor 50 centímetros, Então eu tenho que ter isso daqui de correntinha. É simples, gente, é muito fácil de entender, só que as pessoas às vezes parece que querem complicar, né? Então, vamos lá. Eu vou começar com a agulha 5,5. Eu vou fazer menos correntes aqui para ficar mais fácil, tá, para vocês, para ser uma aula mais rápida. Aqui tem que ser pontos múltiplos de 2 também, tá? Então qual, não pode ser número ímpar, tem que ser número par. Só para vocês é, não esquecerem aí. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 e 20. Fazer com 20 pontos aqui. Primeira carreira. Eu vou pular as duas primeiras correntinhas e vou fazer meio ponto alto aqui na terceira corrente. Já começo a trabalhar a terceira correntinha aqui, tá ó. Meio ponto alto. Eu dou a laçada e puxo os três fiozinhos aqui, ó, de uma vez. Próxima correntinha, meio ponto alto de novo. Dou a laçada, ó. Fiquei com os três fios aqui na agulha. Puxo tudo de uma vez. Uma laçada. Então, a carreira, a primeira carreira inteirinha é de meio ponto alto. Bem fácil, né? Ó, fazer mais uma aqui com vocês, para quem tá começando. Quem tá começando, né, com crochê, eu sempre falo pra, pra ir me acompanhando. Vai fazendo, vai pausando o vídeo, que fica bem facinho de, de pegar os pontos, tá? Ó. E aí, então, vocês vão fazer a quantidade de correntinhas, né? O tamanho certinho, só de pontos de meio ponto alto aqui a carreira inteira, tá? Então, fiz a primeira carreira inteira, meio ponto alto, viro o trabalho. Eu vou subir três correntinhas. Três correntes. E agora, gente, olha, para vocês prestarem um pouquinho de atenção, tá? Esse ponto aqui, ó, esse buraquinho, esse primeiro buraquinho, a gente não trabalha, tá? Eu vou trabalhar o segundo, ó, eu dei uma laçada, venho aqui nesse segundo buraquinho, tá, ó, segundo ponto, puxei a laçada, seguro aqui, outra laçada, e vou no segundo ponto, olha, puxo o fio, sempre vocês tentam deixar aqui, olha, a extensão da agulha certinha, tá? Da, da agulha não, dos fios na mesma direção, aqui, na mesma, mesmo tamanho, tá? Ó, tá vendo? para que o ponto fique certo. Aí agora eu vou dar uma laçada, eu vou puxar três fios. Primeiro, e agora sobraram três, tá vendo? E agora eu só eu puxo os últimos três. Olha só como é que fica. Deixa eu aproximar aqui o, Tá vendo? Uma correntinha e de novo, vou dar laçada. Ó. Primeiro ponto, eu puxo, seguro aqui o fio. Outra laçada, venho no próximo ponto, puxo aqui o fio, né? Ó, de novo. Ó, de novo, tá na mesma direção aqui, tá vendo? Ó, mesma extensão aqui os fios. Puxo os três primeiros. E ficaram três, né? E agora, eu puxo os outros três. Bem fácil, né? E é um ponto diferente. Se alguém souber o nome desse ponto, vocês podem colocar aqui nos comentários, porque esse, esse aqui eu nunca soube o nome, tá? Sempre trabalhei com esse ponto assim, mas também nunca soube o nome. Ó, uma correntinha, como eu falei, né? Como eu comecei desde pequenininha a fazer crochê, então eu ia fazendo. Eu ia fazendo. Eu sou muito de ver o ponto e fazer, né? Ver a peça assim. e Eu não, eu não preciso assistir o. o como é que faz? Só de eu ver a peça eu consigo transformar, né? Então por isso nunca nunca me nunca fiz aula, né, de crochê e nunca nunca aprendi mesmo os nomes e fui fui fazendo sem sem saber mesmo o porque pra, na verdade para mim o ponto é o nome do ponto não importa né agora que para ensinar para vocês tem muita gente que que vai pelos pontos né pelos nomes dos pontos então sem, quem souber e puder passar para mim é aquilo que eu sempre falo aqui né uma ensina a outra uma vai passando para outros conhecimentos que eu falo como eu, como eu aprendi de graça eu passo de graça e a gente vai uma vai ajudando a outra Aqui, ó de novo vou pegar aqui a laçada vou tirar os três primeiros pontos, né? E agora mais os últimos três aqui. Ó, uma correntinha e de novo. Vou fazer mais uma vez com vocês, ó. Puxo, seguro o fio, dou mais uma laçada, passo aqui pelo segundo ponto. Fiquei aqui com os fios aqui na mesma altura, né? A agulha que fica na mesma altura. Ó, puxo os, os três primeiros. E agora os três últimos. Certo? E sempre com uma correntinha para separar, tá? E aí a gente vai fazer até o final. Então aqui, ó, como a gente começou com as três correntinhas, né? Então aqui é a altura de um ponto alto. Então a gente tem que fazer o último ponto também aqui. A gente tem que trabalhar o ponto alto, que é a última correntinha que ninguém trabalha, que por isso que o trabalho vai ficando torto, né, ó. Passar a agulha aqui certinho. Como é correntinha, ela fica mais apertadinha, né? E aí a gente faz o último ponto alto aqui, tá? Então começa com um ponto, termina com um ponto. Viro o trabalho, faço duas correntinhas agora. Primeiro espaço aqui, ó, eu vou fazer meio ponto alto. Ó. Dou a laçada e puxo os três de uma vez. Agora para fazer o de... para Ficar é, o, o formato, né, do, do desenho aqui do, dos pontos, é que vocês vão ter que prestar atenção de que vocês vão passar a agulha, tá? Olha, tá vendo? Esse ponto aqui tem esse espacinho, deixa eu aproximar a câmera aqui, ó. Tem esse espacinho aqui, ó, que é onde que eu vou passar a agulha aqui para fazer meio ponto alto, tá vendo? Ó, agora aproximou, deu certinho, né? E aí, puxa os três fios. Agora eu vou fazer meio ponto alto no espaço aqui que era aquela correntinha que a gente fez para separar, né? Ó. Puxo os três fios aqui. De novo, ó. Nesse, ó, o ponto tá aqui. É nesse buraquinho aqui do ponto, bem em cima do ponto, tá vendo, ó? Então aqui é nesse em cima desse desse ponto duplo que a gente trabalhou aqui, ó. E aí faz meio ponto alto. Então a gente faz um dentro do ponto e um no espaço da correntinha, tá e aí ó a carreira inteira agora vai ser com meio ponto alto tá ó aqui dentro do pontinho e aqui no espaço da correntinha e segue ainda até o final, chegando aqui no último ponto ó eu trabalhei em cima né nesse espaçozinho aqui desse ponto de baixo. Vou trabalhar aqui, ó. Lembra que a gente tem. Aqui a gente começou com as três correntinhas. Então aqui eu vou trabalhar no espaço da correntinha, né? Aqui dois. E vou trabalhar também aqui na segunda, ó. São três correntes que a gente subiu, né? Aqui na segunda. A primeira embaixo, a segunda aqui, ó. Na segunda eu vou fazer meio ponto alto aqui também. Pra dar certinho a quantidade de pontos, tá? E o trabalho ficar retinho dos dois lados. Pegaram então? Viro o meu trabalho, subo as três correntes e começo tudo de novo. Ó. Esse primeiro aqui eu não, não trabalho. Eu trabalho esse segundo. Ó, eu dei a laçada, vou trabalhar o segundo, seguro aqui o fio, dou mais uma laçada e vou trabalhar o segundo. E aí sim, ó, agora com a agulha retinha, né, ó, todos os fios certinhos, eu puxo três primeiros e depois os três últimos. Uma correntinha, e aí vou seguindo, ó, uma laçada. Faço o primeiro, seguro o fio e faço o segundo. No começo a gente pensa que é difícil, mas é tão rápido de fazer esse ponto aqui, gente. Depois, vai numa... É, é, é rápido mesmo. Eu fiz esse vestido aqui em um dia. <laughs> Tem uma cliente minha que falou assim, Cátia, Jesus do céu, você é muito rápida. Eu ia levar, levar cinco anos para fazer uma peça. Aí, é quando eu tenho tempo, eu consigo ser rápida mesmo. Então, ó. Tá? E aí, essa carreira, então, a gente vai seguindo... No começo, a gente acha que o ponto é difícil e fala assim: ai ah, não, vai demorar muito, é muito complicado, mas depois que você pega o jeito do, do ponto, você faz assim, assistindo uma televisãozinha, uma Netflix, que é o que eu faço. Tem que ter uma distração para fazer o crochê aqui, tá vendo? Ó, então aqui vocês vão seguir. Então, aqui uma carreira, primeira carreira, para relembrar meio ponto alto a segunda carreira esse ponto aqui que eu não sei o nome quem souber coloca aqui nos comentários para mim tá uma moça veio me falar assim ah, a Kate você devia cobrar suas aulas você devia vender os seus os seus moldes porque você tem os, as peças muito lindas não sei o que porque todo mundo hoje em dia vende molde e tal e eu falei não eu aprendi de graça eu quero ensinar de graça e eu eu não não tô só ensinando vocês. O que eu aprendo aqui com vocês também, gente. Então, que eu falo assim, é sempre uma troca, tá? Aí, vocês coloquem aqui nos comentários, tá? O nome do ponto, se vocês souber, souberem. E aí, vai ser uma carreira, meio ponto alto e esse daqui. Meio ponto alto e esse daqui. É o vestido inteiro, gente, assim, tá? Aqui, olha, tem uma diferença. Quem Aqui do ladinho, ó, que vocês estão vendo, tem sempre uma pecinha de crochê, que aqui é o meu, o meu bebezão, que tava dormindo, ele acordou. Mas acho que ele vai dormir de novo. Hoje ele não vai atrapalhar nossa aula. Tem as moças, as gateiras e tem as moças que não gostam dos gatos, né? Então aqui, ó, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão medir aqui, ó. Eu fiz trinta e quatro centímetros, tá? Que vai dar? Eu vou fazer a cada a cada duas carreiras, né? Eu vou falar uma só. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze carreiras. Doze carreiras, então, na, na verdade, vinte e quatro, tá? Vinte e quatro contando assim, ó. Uma por uma, tá? E aqui deu, porque tem gente que quer saber a... A medida certinha. Então, aqui deu trinta e sete centímetros, ó. Até chegar na parte que vai ficar, que a gente vai começar a fazer... A, a, a abertura aqui que chega no quadril, tá? Se vocês quiserem fazer um pouco mais pra cima, pra começar o o, o aumento dos pontos, quiser fazer um pouquinho mais pra cima, vai de vocês, tá? Se tem uma pessoa que, ah, não, a minha barriga é um pouquinho mais mais larguinha, então, eu quero que comece a largar. Então, aí, aí vocês é que vão decidir, tá? Aqui, no caso, que eu tô fazendo pra esse vestido aqui, seria, então, bem aqui na parte do quadril que eu vou começar a fazer os aumentos. Então, o que que... Como que vai ser o aumento, então? Deixa eu... Depois que a gente fizer a carreira, aqui, ó, se vocês forem ver, tá, dá pra ver que tem... Tá mais fechado aqui, né? Então, aqui, na verdade, tem duas carreiras de pontos... De meio ponto alto. A primeira carreira é a carreira normal que a gente trabalhou, como eu ensinei, né? E a segunda, então, como que a gente vai fazer? Ó... Então, aqui eu tenho a carreira de ponto normal, eu subo uma correntinha e a cada ponto eu vou fazer assim: ó, primeiro ponto eu já trabalho, meio ponto alto. O segundo, eu vou fazer dois meios, meio ponto, <laughs> meios ponto, pontos altos não dá, né? Me, dois, dois meio ponto altos aqui, ó, juntos no mesmo ponto. Entenderam? Me enrolei para falar, mas deu para entender, né? Aqui ó, no próximo eu faço um só, meio ponto alto, e o, o seguinte eu faço dois. Então, eu faço um, e no próximo dois, um, e no próximo dois, e aí a gente tá aumentando então a nossa, o nosso vestido, tá? Se vocês quiserem aumentar mais, vocês podem fazer dois pontos em dois pontos em cada ponto, tá? Mas aí a diferença vai dar bem grande, tá? A saia vai ficar bem bem mais rodada. Mas tem gente que gosta de uma saia mais rodada e aí pode fazer também. É o que eu sempre falo. O crochê é o que eu gosto do crochê porque em cima de uma peça a gente vai fazendo a gente vai fazendo as transformações, né? E por isso que eu falo que nunca nenhum, nenhuma peça fica igual a outra, mesmo que seja a mesma pessoa que tá fazendo, não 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 fica igual, não adianta. Tá? Então aqui, ó. Um ponto a gente faz um, no próximo a gente faz dois. Depois a gente faz um de novo, meio ponto alto e no outro eu faço dois. E aí eu sigo a carreira toda. Teve uma cliente minha que ela me pediu uma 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 flor para fazer é uma flor bem bonita que eu nunca tinha feito, né? Então eu fui olhar as fotos e não tinha vídeo dessa foto porque é uma, uma flor de uma moça bem famosa aí e não, não tem vídeo aula da, da flor, né? Então só de eu olhar ali eu fui, fui tentando fazer e eu fiz a flor, a flor ficou bonita, ficou do jeito que tinha que ficar. E agora a moça me encomendou outra flor. <laughs> e aí, assim, como que eu vou fazer de novo? Então, eu vou fazer a, a flor, agora eu já sei fazer a flor, só que ela não vai ficar, eu não anoto, né? Eu vou fazendo de cabeça, eu não anotei a quantidade de pontos. E, e quem, me, quem me segue ali no Instagram viu que eu postei uma, uma rosa ali bem bonita. E aí ela me pediu outra, então eu vou fazer, mas não vai ficar exatamente, né, da, do mesmo jeito. Mesma coisa, quando eu faço uma blusa aqui. Aí eu quero fazer de outra cor, eu vou fazer, sempre ela fica um pouquinho diferente. Às vezes eu faço, ah, não, vou fazer com outra agulha. E é por isso que o crochê é, sempre tem o seu diferencial, né? É uma peça única, é uma peça sempre exclusiva, por mais que você faça é, peças iguais, né? E a gente tem inúmeras oportunidades de... É, é, oportunidades não... É, Jeitos de você transformar aquela peça que você tá vendo. Tipo assim, esse vestido aqui, vocês podem fazer um conjunto. Ou pode fazer só a saia, né? Então, em cima de uma peça, vocês podem fazer várias coisas diferentes. Então, aqui, ó, cheguei no último ponto. Eu vou trabalhar os dois pontos meio, meio ponto alto, né? Então, aqui, ó, vocês já viram... É o meu pedaço pequenininho, mas estão vendo aqui que ele já ficou aberto, tá vendo, ó? Ele já se... Ó... Abriu, vou virar, subo as três correntes e agora a parte de baixo a mesma coisa, gente. A gente começa a fazer esse ponto aqui, ó. Esse primeiro a gente não trabalha, o segundo dou a laçada, seguro aqui em cima, né? Dou a segunda laçada, vou no segundo ponto e de novo aqui, ó. Solto os três primeiros, depois eu solto os últimos três e aí a gente vai seguindo. E aí vocês vão ver que ficou bem mais larguinho a parte de baixo, tá? Para ficar bem bacana. Esse vestido aqui eu sugiro que vocês usem uma uma peça por baixo, né? Porque ele fica bem transparente. Então, e esse vestido aqui também dá para fazer como saída de praia, né? Muita gente usa vestido de crochê para usar mesmo na praia com biquíni por baixo, né? Então aí não precisa de de um vestidinho ou de, de forro, né? Tem aquele tecido voal que fica bem bonito para fazer forro. Quem gosta de quem sabe trabalhar, né? A costura e transformar a peça, tipo, pegar as medidas certinhas do crochê e fazer com um tecido por baixo para fazer o forro. O voal é um, é um tecido bem bacana para misturar com crochê, tá? Uma dica aí. Então, gente, aí agora é só a gente seguir. Vou mostrar para vocês aqui. Eu fiz mais uma, duas três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então eu fiz mais 16 carreiras, né? Contando as duas, as duas carreiras diferentes. E aqui, ó, da parte que eu fiz o aumento aqui, ó, né? Da da, da carreira de meio ponto alto aqui para baixo, eu fiz mais 25 e centímetros, tá? E aí, se vocês quiserem fazer um vestido longo, se vocês quiserem fazer um vestido mais curto, deixa eu ver quanto que ele vai ficar de altura aqui. E vou passar para vocês. Depois, na descrição do vídeo, gente, eu sempre deixo as medidas ali, tá? O fio que eu usei, deixo tudo anotadinho ali. Ó, ele ficou com oitenta e dois de altura, sem contar, sem contar aqui com a franjinha, tá? Pra gente fazer, então, vocês vão fazer dois lados iguais, tá? Fizeram os dois lados, ó, aqui de um lado vocês viram que eu já fiz a parte da manga. Eu vou fazer... Aqui do outro lado para vocês verem. Se vocês quiserem fazer sem manga e quiserem costurar fazer aquele decote canoa, é só vocês costurarem aqui em cima e não fazer essa parte aqui da, da dessa manga aqui, tá vendo? ó? Aí o vestido vai ficar assim, tá? E aí vocês costuram aqui uns três bloquinhos de um lado, uns três bloquinhos daqui. Dá para fazer assim também, tá vendo? Por isso que eu falo, crochê em uma, em uma peça a gente faz várias. Aí tem gente que fala assim, ah, Kátia, você fala muito, eu não gosto. Mas eu tô falando todas as dicas, tudo que vocês podem fazer em cima de uma peça, né? Por isso que o nome do canal é Crochê e Dicas, né? Eu tô sempre dando todas as dicas. E aqui, então, se vocês querem a regatinha, vocês fazem assim. O que, que vocês vão fazer, ó? Com a mesma agulha, né? Começa aqui na pontinha, trabalhando o lado certo do vestido. Coloca a agulha aqui no primeiro ponto e aqui como a gente trabalhou esse meio ponto a carreira de meio ponto alto a próxima carreira a gente vai fazer com esse ponto com esse ponto junto aqui né que eu não sei o nome <laughs> vou subir as três correntinhas e vou seguir exatamente os pontos que a gente fez aqui na no vestido aqui ó primeiro seguro venho para o próximo seguro tiro os três fios depois eu tiro os outros três faço a correntinha e aí eu faço aqui ó eu vou fazer a mesma quantidade de pontos que eu fiz aqui ó que eu fiz ó três bloquinhos né e o ponto alto da ponta da primeira e da última ponta então na, na verdade fica um dois três quatro cinco aqui vai ser a mesma coisa ó dois bloquinhos ou pro terceiro Laçada, seguro, solto os três e solto os três. Então, fiz os três bloquinhos, agora eu faço uma correntinha e agora eu faço no próximo ponto, eu faço um ponto alto. E aí, eu fiquei com a mesma quantidade de pontos do outro lado. Aqui eu fiz, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis carreiras do ponto do ponto alto, né, desse ponto duplo. Então, na verdade, 12 carreiras aqui. E aí, se vocês quiserem também fazer um pouco maior, dependendo da altura, né, que vocês querem. Aí, se vocês fizerem muito grande, a alça, aí vai ficar com um decote bem grandão, tá? E para vocês finalizarem aqui, deixa eu soltar. Aqui eu só fiz uma uma costura de leve pra para mostrar aqui para vocês. E aqui, vocês depois que vocês fizerem as 12 carreiras, então. Aqui a gente vai pegar a agulha de de tapeçaria, tá? E a gente vai costurar, então, e aí sim, pelo lado do avesso da peça, né? A gente vai costurar. Lembrando de colocar ponta com ponta. Quem gosta de trabalhar com esses marcadores aqui para ficar mais fácil, tá, gente? Vocês é só vocês colocarem aqui certinho, ó, ó. Aqui no primeiro ponto. Eu vejo que tem muita gente que tem, principalmente quem tá no começo, né? Coloca aqui no primeiro ponto e no último. Para vocês saberem como é que vocês vão até onde que vocês vão costurar e a costura vai ficar certinha, tá? Isso só para vocês aqui. E aí vocês vão passando aqui, ó. Para começar a costura, olha só, eu já fiz o meu o meu ponto o meu nozinho aqui no no fio, né? Agora eu vou tirar aqui o marcador. Mas olha só, eu sempre passo a minha agulha aqui de, de novo, ó. Eu faço assim, ó. ó o, fio, o nozinho tá aqui, né? Já vou deixar aqui pra ir escondendo o fio. E aí eu passei, ó, por baixo do fio aqui, pra poder ficar um nozinho certo e não ter problema, gente, de soltar depois, tá? Ó, pode fazer isso aí umas duas vezes. E aí, para vocês costurarem, dois fios de um lado dois fios do outro, tá? E aí. Faz a costura normal. Isso vocês vão fazer tanto aqui em cima, como nas laterais aqui do, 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 do vestido, né? Esse vestido aqui eu não acho que fica legal se vocês costurarem com agulha de crochê, tá? Pra fazer aquela carreira de pontos baixos, não fica bonito. Tem que ser com agulha aqui de tapeçaria, tá? É uma coisa mais delicada. E não precisa ficar mostrando o ponto. Então, aqui, ó, cheguei no meu último pontinho aqui, né, da, da minha costura, o que que eu tenho que fazer, ó, eu vou passar de novo a minha agulha aqui pelo buraquinho, ó. Tá vendo? Vocês sempre fazem isso para não soltar. E eu, como sou chato com esse negócio de <laughs> medo, assim, de, de que solte, né, a nossa costura, eu faço isso sempre umas três vezes, tá? Dou sempre uns três nozinhos. E aí, depois eu passo ainda o fio por, por dentro, ó, dos pontos. E aí, sim, eu corto. E aí, fica um acabamento mais bonitinho. E isso vocês vão fazer dos dois lados, tá, gente? Não esqueçam, tá? Os dois, esse meu fio de sobra aqui, depois eu tenho que, que né? Eu gosto de pegar uma agulha mais fina pra puxar. Já ensinei aqui várias vezes, né? Eu sempre pego uma agulha mais fina para puxar e aí eu vou fazendo a mesma coisa que eu fiz com a, com a agulha de tapeçaria ali, eu faço com a agulha de crochê, ó. Eu faço um nozinho, passo aqui pelo fio e sempre pelo fio do lado de dentro, tá? Do ponto, o fio do, do ponto, né? E aqui, ó. Faço outro nozinho e aí vou puxando, tá? E depois é só eu ir cortando o fio pra ficar um acabamento bem bonitinho. Agora, aqui na parte da, da franja, gente, vocês vão ver o tamanho que vocês querem. Eu peguei um caderno de caderno universitário e fui virando, né, a. Eu não deixei aqui tá longe. E fui, fui virando a o fio, tá? Enrolando o fio para depois eu cortar. Então eu vou mostrar aqui quantos centímetros que ficou cada um para vocês terem mais ou menos uma noção. Ó, 40 centímetros. Então dos 40 centímetros a franjinha vai ficar com 20. porque eu, eu dobro ela no meio certinho, ó. Tá? Esse fio aqui vocês têm que tomar cuidado que ele vai desfiando, tá? Então tomem cuidado quando vocês forem manejar aqui para não para não soltar. E aí com uma agulha mas fina, vocês passam. Eu fiz em cada espaço aqui, ó. Em cada espaço da correntinha, tá vendo? E aí, eu fiz o um nozinho. E aí, se vocês prestaram atenção aqui, ó, dá pra ver que tem umas franjinhas aqui. Deixa eu aproximar. Ó. O que que eu fiz? Eu quero fazer. Como se fosse um, um V. As, ó, eu vou colocar a agulha aqui para vocês prestarem, para vocês conseguirem entender, aqui, ó. Tá? Eu fiz aqui na diagonal, tá vendo? Ó. Aqui assim na diagonal. E do, do outro lado aqui também eu vou fazer a mesma coisa. Então, se vocês quiserem aqui também usar os marcadores para ficar certinho. Ou vocês deixam aí, ó. Pode pegar a fita métrica também, ó. Pra fazer um. Só pra vocês saberem onde que vocês vão colocar aqui o, o fio, tá vendo? Então, aqui, ó. Eu tenho uma ponta aqui, vocês se, se vocês quiserem fazer isso que eu tô fazendo aqui, tá, ó. Cheguei aqui, ó, na última na primeira carreira embaixo da carreira do aumento que a gente trabalhou aqui, aquelas duas carreiras de meio ponto alto, tá? Então eu fiz aqui o meio, então segui na diagona diagonal para um lado e agora eu vou seguir aqui para o outro. Tá vendo? Eu vou fazer um tipo um triângulo, olha. Tá vendo? E aí é só eu seguir onde que eu pego, olha. Aqui embaixo. De cada ponto. E se vocês quiserem colocar bastante franja, vocês colocam bastante franja, ou vocês colocam um pouco. É como eu falei, aqui o charme do vestido são essas franjinhas, tá? Que é o que vai dar o diferencial aqui no vestido de vocês. Lógico que esse ponto aqui é diferente, né? Mas aí, se vocês trabalham com vendas, como eu falei no começo do vídeo, é dá um lucro bem bacana. Porque vai ser uma, uma peça diferente, né? Entender, vocês entenderam aqui como que eu tô fazendo, né? Acho que todo mundo pegou, ó. Eu coloco aqui no meio, seguindo aqui, ó. Tá vendo? Acho que não precisa aproximar, né? E passo o fio aqui, ó. A franja, acho que todo mundo consegue colocar, né? E aí, eu vou fazer aqui a minha, minha chuvinha de, de franjas e fica assim um detalhe, né? Bem, bem pro ano novo. Quem mora em cidade de praia, gente, isso daqui tá super em alta agora, tá? Só um recado aí para quem trabalha com turistas e aí a gente pode fazer isso aqui, né? Fazer até o final. Depois, se vocês quiserem trabalhar, aqui é uma outra dica também, tá? Se vocês quiserem incrementar porque aqui o fio ó ainda sobrou, tá? Então, se vocês não forem fazer outro vestido e quiserem incrementar aqui a peça, o que que a gente vai fazer? Vai fazer a última carreira na volta aqui, olha. Deixa eu pegar minha agulha 5,5. e meio. Vamos, a gente vai trabalhar aqui ó uma carreira de meio ponto alto com esse fio aqui. Por toda a volta aqui da gola da, da do vestido tá e aí vocês podem começar eu vou começar aqui por onde eu emendei a minha alça ó só pra vocês verem o detalhe né coloca o fio faz aqui uma uma correntinha como a gente trabalhou aqui ó o fio o, o ponto aqui tá atravessado né tá tá a gente vai trabalhar assim agora. Ó, pra eu fazer os pontos aqui. Cada carreira eu vou fazer dois pontos. Meio ponto alto. Se vocês quiserem fazer ponto baixo, também pode fazer ponto baixo, tá? Ou o meio ponto alto, ó. Então, cada carreira a gente trabalha dois pontos. E nesse espaço aqui, ó, tá vendo? Aqui sempre a gente vai ter esse pontinho aqui pra trabalhar, ó. E aqui eu também vou trabalhar o ponto. Ó, o próximo aqui também é o pontinho, né? É, o, é a carreira de meio ponto alto. E a gente faz um ponto. E aqui na carreira do ponto alto normal, aqui a gente trabalha os dois pontos. E aí vai dar um charme, gente, aqui, ó, no vestido. Vocês vão conseguir ver mais no, nos vídeos, né? Que eu vou passar e nas fotos. Tá? Talvez aqui o brilho não dê pra ver tanto, mas fica, assim, um acabamento super bonito. E aí, vocês podem fazer tanto na volta da gola, como na volta aqui da manga. Como é um vestido verão, eu vou deixar a regatinha aqui não vou fazer nada na manga. Posso fazer só o acabamento com esse fio Encanto aqui, com esse fio aqui acetinado, né? Fio de seda, cada lugar tem um, tem um nome diferente. E é isso, se vocês quiserem também colocar aqui... Uma cordinha na cintura pode colocar, mas não é o caso, não quis colocar nesse modelo, porque aqui o que eu quero que mostre mesmo são as franjinhas. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma ideia, alguma sugestão para vídeos, né, agora pro verão, podem colocar aqui nos comentários que eu tô trazendo, tá? Isso aqui também foi uma sugestão já de uma cliente que já ela já tinha me pedido vestido de Ano Novo faz um tempinho. E é isso, Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, gente. Tchau!